ourselves, Christ, what we take rock. It all, yeah. Salve, salve galera do YouTube, beleza? Bom, nesse vídeo eu vou estar ensinando a vocês a como baixar e instalar Assassin's Creed, todas as sagas, beleza? Tempo Android. Bom, primeiramente galera, se inscreva no canal do meu colega Kaique, beleza? Então vocês vão lá, se inscrevam no canal dele, deixe seu like no vídeo dele. Ele faz vários vídeos assim de Minecraft, Modern Combat, beleza? Então se inscreva lá no canal dele, deixe seu like nos vídeos dele, beleza? E como sempre eu vou estar divulgando também o canal da minha amiga Ashley, beleza? Vamos lá, se inscreva no canal dela. Os links vão estar na descrição do vídeo do canal dele. Ajude ele bastante, beleza? Então vamos lá pro vídeo. Bom, galera, como vocês puderam ver aqui, né? Eu tenho o Assassin's Creed 1, o 2, o 3 e o Revelation. Beleza? Então, é assim, galera. Não tem somente esses 4 jogos pro Android. Tem o Assassin's Creed Brotherhood. Só que o Brotherhood, galera, ele só pega no... no emulador Java. Por que, galera? Por causa que eu baixei 2 APKs. E no final, galera, ele buga o mestre do o final. Ele buga na parede ou buga no chão, não sei. Dá um bug feio mesmo. Não dá nem pra jogar, não dá nem pra zerar o jogo. Beleza? Aí você tem que ficar reiniciando toda hora, mas acho que isso aí você vai ter muita paciência, beleza? Mas, beleza, galera. Não deixei o link aí, mas se vocês quiserem, vocês escolhem de Brotherhood. Vão lá, baixa o emulador do celular Java e baixem o jogo em Java, beleza? Assistam um tutorial no YouTube aí e vejam aí como que faz isso daí, beleza? O Assassin's Creed Revelation, galera, ele não pega no Android 4.4 para frente, beleza? Tipo 5.0, 6.0, não pega mais, beleza? Só se achar outro link e mandar pra vocês, beleza? O Assassin's Creed 2 também, ele só pega em celular assim que tem a tela muito pequena, né? Porque eu não sei o que aconteceu aqui, né? Porque acho que eu não achei um jogo com a resolução maior, beleza? Mas tá pegando de boa. Se você tiver um J1, assim, uma tela menor do que o Moto G, ele pega de boa, beleza? O Assassin's Creed Revelation também, ele só vai pegar no Android, acho que no máximo 4.3.3. Acho que eu tinha um LG Optimus L4. E ele pegou de boa no... E o Android dele era 4.1.2. Pegou de boa. Beleza? O link vai estar na descrição do vídeo aí. Eu peguei todos pelo Mediafire. Beleza? O Assassin's Creed 3, galera. Não sei se vocês têm reparado aí na internet. Vocês já tentaram baixar ou não. Que ele tá vindo em tela muito pequena. E esse aqui, galera, ele preenche toda a tela. E o Assassin's Creed 1 também. Beleza? Ele se ajusta a tela certinho. Beleza? Eu também gostaria de agradecer ao Bruxo Games. Porque acho que ele... Ele que disponibilizou esse jogo aqui do Assassin's Creed 3 no pack. E o Assassin's Creed 2. Somente esses dois jogos aí ele disponibilizou no pack. Beleza? Valeu mesmo. O link do canal dele vai estar na descrição do vídeo. Crédito vai pra ele, beleza? Valeu mesmo. Beleza então, galera. Então, eu deixei os links no Mediafire, né? Você sabe como baixar no Mediafire. Aperta só ir lá em download, beleza? Depois disso, galera, vocês vão lá. Um monte de vocês baixaram o Assassin's Creed. Instalam um APK. E só isso. Joguem à vontade, beleza? Deixa eu ver se tem mais algum aviso. Tem também, galera. Não sei se vocês conseguiram assistir ou não o vídeo que eu fiz do como baixar e instalar Naruto Ultimate Ninja Storm 4 no Android. Bom, galera, esse vídeo aí deu direitos autorais por causa da música que eu coloquei. E se vocês vocês forem ver o vídeo, galera, ele tá sem a música. Eu coloquei lá no finalzinho do vídeo ali, na hora que eu fui mostrar a configuração do jogo pra você rodar o jogo. E na hora que eu fui mostrar os personagens, ele tá sem música, beleza? Porque deu direitos autorais e eu tive que remover as músicas. Mas você pode assistir o tutorial de boa e que não vai dar mais esse erro. Caso que eu tinha mandado esse link pro meu colega não conseguiu assistir porque deu erro de vídeo não disponível, beleza? Mas agora eu já consertei tudo certinho, hein? Beleza? Pode assistir de boa. E o tutorial foi somente esse mesmo, galera, tá bom? E a série Modern Combat 3 vai continuar, beleza? Porque faltou internet e ficou muito tempo sem internet aqui. A gente ficou umas 2 semanas aqui sem internet, beleza? Então, não deu certo mesmo pra gravar. Por causa que um episódio pesa uns 700 MB por aí, beleza? Então, não dá pra upar, beleza? Meus contatos estão na descrição do vídeo, beleza? Eu deixei os links em... Eu deixei os APKs em links separados. Caso vocês queiram baixar um e não queiram baixar o outro, beleza? Então eu não fiz um pack. Mas eu espero que vocês se divirtam bastante com esse jogo. Se inscreva no meu canal. Se inscreva no canal dos meus colegas, beleza? Deixe seu like nesse vídeo.
e ajude bastante o canal aí a crescer, beleza? Estamos ganhando bastante inscrito, beleza? Graças ao canal do Spartacus, do Digital Spartacus, que me adicionou no grupo aqui. E a gente está trocando bastante subs aqui no grupo, beleza? Então, valeu mesmo, galera. Falou! But there I go again.